Boa noite. Vamos iniciar nossa reunião. Vamos fazer a nossa prece. Queria convidar a todos que nós possamos levar o nosso pensamento ao Mestre Jesus e, com esse objetivo, conseguirmos entrar em sintonia com os companheiros da espiritualidade presente nesse momento aqui. E assim começarmos a agradecer a oportunidade de estarmos aqui essa noite, mais uma vez, podendo entrar em sintonia com a espiritualidade, nos envolver com essas energias e refletir. Refletir sobre nós, sobre as nossas condutas, como nós buscamos o caminho da espiritualização. E escolhemos o caminho de estarmos aqui com Cristo, de conhecermos a doutrina espírita, e que essa noite seja mais uma dessas oportunidades de conhecermos, de aprofundar o nosso conhecimento da doutrina, do cristianismo, do Cristo e desse caminho seguirmos junto com Ele, com o Cristo. Porque Ele que nos deixa a caminhada para a nossa espiritualização. Então que essa noite, mais uma vez, seja esse passo em rumo ao Cristo que nos conduzirá a Deus, assim nos conduzindo à nossa espiritualização. E que assim seja, mais uma vez. Boa noite, mais uma vez. Vou pedir para que vocês aguardem mais um minutinho, tá? Que eu vou acender as luzes e desligar ali o som, tá? Então, o pessoal que tá na internet, eu vou desaparecer um minutinho, mas eu já volto, tá? Só um minutinho. Voltamos. Agora, antes da gente começar a nossa palestra, eu vou fazer uma divulgação muito breve e a gente vai para a nossa palestra, tá? Então é assim, ó. A divulgação, duas divulgações e um pedido. Então, assim, ó, dia 16/9, agora na próxima sexta-feira, o palestrante será Luciana Oliveira e o tema dela é Olhos. E no dia 17/9, agora sábado, na nossa reunião que acontece aqui às 9 horas da manhã, o palestrante é a Nancy Lira e o tema dela é a língua. E aí é o pedido, tá? Estamos precisando de enxovais para os bebês das famílias da assistência social. Então, a gente atende aqui algumas famílias e dentro dessas famílias tem algumas gestantes que geralmente a gente fornece um enxovalzinho, tá? Então, o que a gente está precisando para formar esses enxovais são cobertores, mantas, fraldas, toalhas de banho, bobs, principalmente roupas de meninos, tá? Então, provavelmente essas gestantes estão gerando meninos. Então, se quem puder estar ajudando a gente nisso, obviamente que não precisa ser nada novo, mas o que for usado precisa estar em bom estado, porque a gente vai estar repassando para uma outra pessoa usar, tá? Então, quem puder estar colaborando com a gente aqui, o pessoal lá de casa, a gente pede que traga para nós aqui no Seara, ou dependendo do que for, avise e aí a gente tenta buscar em algum lugar, tá? Mas, obviamente, que esse lugar tem que ser um lugar mais ou menos próximo, né? Mais ou menos viável para a gente estar buscando, tá bom? Aí é isso, os nossos pedidos de hoje e a nossa divulgação. E hoje quem vai estar falando com a gente é o Jefferson, que já está aqui, e o tema do Jefferson é um tema muito interessante, que é de madrugada. O que acontece de madrugada, hein? Jefferson, por favor.
Vou pedir para você ficar mais ou menos aqui, tá, Jefferson? Você pode dar um passo para frente e um passo para trás, tá bom? Vou aumentar só para frente e para trás. Isso, tá perfeito. Então, aquela da sua. Ah, obrigado. Boa noite. Um prazer enorme estar aqui com vocês novamente. É sempre um prazer estar nessa casa tão acolhedora, esse pessoal tão simpático aqui. É um calor humano muito bom e o espiritual melhor ainda, né? Hoje a gente vai falar do esse tema do livro Pão Nosso, né? De madrugada. É interessante porque esse tema de madrugada, que Emmanuel colocou no texto, ele dá uma certa curiosidade e, ao mesmo tempo, dependendo do que a gente estiver procurando, a gente não vai se engatar muito com ele. Ele repassa, vou só ler um trechinho aqui, e ele começa assim: e no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra removida do sepulcro. Então, aqui ele está se referindo àquele momento em que Maria de Magdala, né, ela foi e encontrou ali o sepulcro aberto no retorno de Cristo. E ela foi antes de amanhecer. Só para a gente entender um pouquinho mais, né, relembrar um pouquinho quem foi Maria de Magdala, Maria Madalena, a gente acaba se deparando, em alguns momentos, com as histórias que se confundem, né? Então, lá em 591, o Papa, acho que Gregório, se não me engano, ele meio que misturou as Marias da história lá do apedrejamento com a Maria de Magdala. Então, a gente, no decorrer do caminho aí, foi tendo como se fosse uma só. Depois, os pesquisadores, eles deram uma organizada aí na situação, na história, né, nos relatos, e entendeu-se que eram duas. Essa, Maria de Magdala, ela era daquele período, que era um período bastante limitado para os direitos das mulheres. Eles consideravam, por exemplo, que as mulheres, elas eram propriedades. Então, quando a mulher, ela estava em casa, ela era propriedade do seu pai. E quando ela se casava, ela era propriedade do seu marido. Então, quando uma mulher, o marido morria, que ela ficava viúva, se ela entrava em algum outro relacionamento, ela era considerada prostituta, naturalmente. Então, elas eram todas taxadas dessa forma. E porque teve a relação com aquele homem, não poderia ter com mais nenhum, mesmo que ele morresse. E a Maria de Magdala, ela era uma pessoa que ela havia herdado uma propriedade, que inclusive estava na região de Magdala, por isso que é conhecida como Maria de Magdala, de Madalena, né? Na região ali de Madalena. E ela era solteira, tinha sua independência, ela tinha ali, era uma mulher empoderada. Isso, para o período, era terrível, uma mulher daquela. E então eles a consideravam ali, porque ela tinha os seus namorados, os seus relacionamentos, como era tida como prostituta. Não porque ela precisasse de trocar o seu corpo por sexo e tudo mais, mas por conta que eram todas as mulheres assim, taxadas. E a caminhada dela ali, a relação dela com Cristo, começou a partir de um momento que bateu lá na porta dela um senhor que estava ali bem maltrapilho, e como ela tinha um certo poder, uma certa influência na sociedade, ela tinha suas relações com aqueles homens importantes e tudo mais. E o seu servo, ele não queria deixar o cara entrar. Ele chegou todo maltrapilho, tudo mais, ele batendo na porta, fazendo aquele escândalo, e o cara tentou expulsá-lo dali. Ele: não, eu preciso de falar com a sua senhora e tudo mais. Fez aquele escarcelo, conseguiu entrar. E aí ela o recebeu, e ele falou: olha, eu preciso muito falar com a senhora. Não sei se a senhora se lembra de mim, mas quando, esses tempos atrás, estava na praça, a senhora passando com a sua liteira, a senhora me eu
disse que eu estava indo atrás desse profeta, de Jesus e tudo mais, que precisava de que ele curasse as chagas que eu tinha ali, estava contaminado com a lepra, em uma situação muito deprimente, eu falei que eu estava indo, eu precisava de algum recurso, alguma forma para chegar lá. E aí a senhora, para esse profeta, que ele curava as chagas, trazia luz aos olhos das pessoas e tudo mais. E a senhora me deu uma moeda de ouro e falou que era para eu ir tentar encontrar e, quando eu me encontrasse, eu ver se ele também curava as chagas da alma e trouxesse essa informação para a senhora. Porque a lepra, essas mais externas do corpo, muitos outros profetas também já haviam feito. E aí ele foi. E ele estava ali com as suas vestes bastante debilitadas, mas curado, com a sua pele limpa. Então ele disse para ela que ele o encontrou e foi curado. Então ele queria trazer essa informação para ela, que ela devolver esse compromisso que ele havia assumido. E ela se empolgou. Nossa, e onde ele está? E ele falou, ele tá na casa de Simão, que era, não Simão Pedro, né, mas Simão, que era uma pessoa importante, e ele disse, ele não passa duas noites na mesma casa. Então, é uma oportunidade. Ela já pediu ali as suas roupas, se vestiu, pediu o seu barco, saiu com ele e foi bater, procurar Jesus. Chegou lá, encontrou, ela se encantou com a energia, com a luz que Jesus colocava para todos, né? E foi conversar com ele. Foi conversar com aquela humildade, com aquele peso dentro dela. Ele falou, não tem problema. Vem essa noite para jantar comigo. E vai ter um banquete, vai ter uma festa ali. Vem essa noite também. Porque se você realmente está buscando, que eu posso trazer a luz. E aí ela ficou por ali. E à noite ela entrou na casa. Então estava todo mundo naquela festa, aquela alegria toda, e ela pegou e Jesus estava na dele, o pessoal curtindo a festa, e ele na dele, só observando, sentindo como era o seu perfil, né? E Jesus, ele sempre teve aquela fama meio complicada, porque ele andava com os excluídos. Jesus sempre esteve com aqueles que eram os excluídos da sociedade, que eram os que mais precisavam. E quando questionava, né, por que que ele andava com a escória da sociedade, ele dizia que os que são sãos, ou que acreditam ser sãos, não precisam de médicos. Aqueles que estão buscando alguma coisa é quem precisa dos médicos. E aí ele vendo aquela festa, aquilo tudo, ela entrou. E ela entrou, as pessoas a conheciam, né? Já a conheciam e a fama dela e tudo mais, porque tinham preconceito, sofria muito com a inveja das mulheres, o seu empoderamento e tudo, então ela era excluída. Os homens, com aquela postura, com aquela visão, apreciavam, achavam muito bela, mas não queriam envolvimento em público com ela. E aí chegou já, opa! E olharam lá, Jesus, não, deixa, eu convidei, né? E aí ele está lá, toda a festa rolando, ela pegou, levou o vidro do seu perfume, que tinha, que naquela época era raro, hoje já é caro, né? Perfumes bons, naquela época as essências nem se fala. Então ela levou, viu lá Jesus sentado e tudo, ela chegou e pediu permissão se podia lavar os pés de Jesus. E pegou uma vasilha de água, foi, lavou os pés, derramou o perfume, procurou, não tinha nada para enxugar o pé de Jesus, pegou seus cabelos, que eram muito bonitos, e pegou e enxugou com o cabelo dela, né? E aí o anfitrião estava lá olhando aquilo e já meio que incomodado, né? Chegou, mas foi meio que querer botar ela para fora, né? E Jesus pegou e falou, olha, você que é tão próspero, já pegou, porque ele era, já pegou no ego, né? Não, eu não sou tão rico quanto dizem e tudo mais. Ele falou, não, eu não disse rico, eu disse próspero. Com a prosperidade, com a possibilidade de ampliar mais, né? Com toda essa show, todo esse luxo e tudo mais, ninguém me deu atenção.
E ela chegou, veio lavar os meus pés, cuidar de mim, depois do caminhar e tudo mais, porque Jesus ali andava lá com a sandália, ele só fazia as coisas na caminhada, né? E ela veio cuidar de mim. Você, com todos os seus tecidos, com todos os seus linhos, não me ofereceu uma toalha. Ela não tinha nada, ela utilizou o cabelo para enxugar a sola dos meus pés. É muito mais o que nós temos dentro de nós que conta do que o que tem de fora. Daí ele virou para ela e falou: com essa sua entrega, com essa humildade que você tem, seus pecados estão perdoados, estão superados, né, para ela. Porque o que ela mais queria era esse acalento, que é o que ela perguntou, se curava as chagas da alma. E ela se sentiu tocada, encantada com isso. E a partir dali ela passou a seguir Jesus por todos os cantos, aprender uma das discípulas dele, e o acompanhou fielmente. Na sua última fase, quando ele entrou na cidade, e as pessoas ali colocando os tecidos, colocando as flores, colocando as plantas, colocando tudo, recebendo ele com toda aquela pompa. Só que aquela pompa que era jogada no chão era só para ser pisoteado quando ele passava, porque mais tarde, quando os soldados vieram buscá-lo, isso a gente já pulou o tempo, tá, gente? A gente pulou aí na linha do tempo, tá? De quando ela conheceu ele e na despedida dele no corpo físico aqui. Vieram buscá-lo, não estavam essas pessoas lá. A luz de Jesus estava tocando a todos. O próprio governador romano, ele estava ali tocado com aquela luz de Jesus e tentando, não dá para eu, o que eu vou fazer com esse cara? Não dá. E aí ele foi e ofereceu um dos malfeitores ali, um dos bandidos que tinham, né? Ofereceu Barrabás, que era temido por todos, e ali sob a influência dos sacerdotes, daqueles que Jesus incomodava tanto, fazendo as pessoas pensarem, repensarem as suas vidas, sob a influência deles, eles gritando e o povo gritando junto, sem nem saber o que estava pedindo, pediram por Barrabás. O governador, ele tentou ali, não, peraí, não dá para eu condenar esse cara. A esposa do governador havia dito para ele: eu sonhei essa noite que você ia condenar um homem inocente. E ele, de todas as formas, tentando não fazer isso. Mas ele também não podia entrar em contradição, porque já estava frágil a relação com a sociedade, que ele tinha que garantir os domínios de Roma ali. Ele não podia entrar em confronto com os líderes religiosos, que também eram os líderes políticos. E aí ele tentou, de todas as formas, porque viu, não tem por que eu condenar esse daqui. Ele ficou encantado com Jesus, mas não teve jeito. A política foi, aquele movimento religioso e dentro de todos os transtornos que Jesus causou, trazendo luz às pessoas, trazendo reflexão às pessoas, que a gente ainda vê hoje acontecer, faz as pessoas pensarem, incomoda, inclusive até os que estão pensando, optaram por crucificar Jesus. E aí, quando chegou nessa hora, os seus apóstolos, para garantir a vida, né? Pedro até tentou, ele mandou: peraí, segura, quem vive pela espada morre pela espada. E Pedro sacou a espada, ele fez Pedro embanhar a espada de novo, foi lá e colou lá a orelha do centurião que estava pegando, que estava prendendo Jesus. E aí, ele ainda havia falado para o Pedro: até o final do dia, você ainda vai me negar por 3 vezes. Pedro, aconteceu. Negou ele ali, na tentativa de sobreviver e tudo mais. Não posso sacar a espada, o que eu vou fazer? No desespero. Então, passou todo um período, todo o sacrifício de Jesus. Mas ele havia dito que em 3 dias ele retornaria. E ao final desses 3 dias... antes do dia clarear, logo de madrugada,
ela foi até o sepulcro para encontrá-lo. Ela foi lá, acreditou na promessa dele que ele voltaria. Não pensou em mais nada. Ela se dirigiu para ali, enquanto todos os demais apóstolos, eles estavam sofrendo, chorando. Aquela autopunição, aquele julgamento, aquele arrependimento, aquela culpa corroendo dentro de cada um deles, tudo que haviam vivido com Jesus, tudo que haviam aprendido, como que eles se comportaram no final, como havia acabado ali a vida de Jesus. Então eles estavam reunidos e se martirizando, pensando como que nós vamos fazer, o que que nós vamos fazer e tudo mais. Só que enquanto isso, ela, com toda a dor que estava, com todo o sofrimento, porque ela, lá atrás, quando conheceu Jesus, ela se encantou profundamente com a luz dele e sentiu-se curada daquelas chagas da alma que ela carregava, que ela também se culpava, que ela, apesar de ter uma vida luxuosa, apesar de ter poder, apesar de ter ali todas as condições que eram invejáveis, ela não era feliz, ela sofria muito. E ela perdeu esse sofrimento no primeiro contato com Jesus e se encontrou, se libertou. Então ela estava sofrendo, tanto quanto eles, ou talvez até mais do que eles. Mas indiferente desse sofrimento, indiferente dessa angústia, com tudo que estava acontecendo, ela levantou-se de madrugada e foi para poder encontrar Jesus quando ele retornasse, com a fé profunda que ela tinha, com a confiança, com a certeza de tudo que ele havia lhe trazido, lhe ensinado, lhe proporcionado, que ele cumpriria com a sua promessa, ele realizaria aquilo que ele tinha dito que faria. Então ela foi. E chegando lá, enquanto todo mundo estava se corroendo na culpa, como muitas vezes a gente faz na nossa vida, quantas e quantas oportunidades que a gente não acaba perdendo porque nós estamos ali remoendo as nossas culpas, pensando, eu sei que não era para fazer, mas eu fiz. Por que que eu fiz? O que vai acontecer agora? Como que eu vou viver? Era o que eles estavam passando, era o que eles estavam sentindo. Será que foi tudo mentira? Será que agora eu perdi tudo o que eu aprendi? Como que vai ser a vida daqui para frente? Quantas e quantas vezes na nossa jornada a gente não para para se lamentar e para ficar lambendo as próprias feridas? E ali, às vezes, a gente passa horas perdendo a oportunidade de dar prosseguimento na nossa vida. Quantas e quantas vezes a gente não perde dias, meses ou até anos agarrados naquela situação onde a gente não conseguiu fazer aquilo que tínhamos certeza que iríamos conseguir? Era exatamente o que eles estavam fazendo. Nos últimos 3 anos da vida deles, aprendendo coisas que eles nunca nem imaginavam que existia, vivenciando situações que eles nem imaginavam que iam ver ali na frente deles e sendo ensinados a fazer a mesma coisa, porque tudo que Jesus ensinava, ele dizia que tudo que ele fazia, nós poderíamos fazer e muito mais. Quando ele dizia, eu não os amo pelo que vocês são, eu os amo pelo que vocês podem vir a ser. E tudo que eu faço, vocês podem fazer e muito mais, porque ele nos via na nossa essência, na nossa centelha divina, que nós temos, que é o que nos faz todos sermos irmãos, porque todos nós temos esse pedacinho. E ele reconhecia isso, por quê? Porque foi criado igual a nós, só que é o nosso irmão mais velho, possivelmente alguns bilhões de anos mais velho, mais evoluído, mas que ele vivenciou as experiências que nós vivenciamos diariamente para poder aprender com essas experiências, tomar as decisões adequadas, certas ou erradas, mas aprendendo com cada decisão e seguir. Então, ele nos via assim e passou isso para eles. Então, tudo que ele fazia, ele ensinava eles a fazer, mostrando que vinha de dentro. E quando chegou no momento de maior sofrimento, no momento deles terem que andar com as próprias pernas, eles travaram.
acusando, apontando o dedo um para o outro. Todos nós fizemos a mesma coisa, mas para que eu não sofra com o que eu fiz, eu vou apontar o que o outro fez. Já viram aquela camiseta do Homer Simpson? Tem uma camiseta do Homer Simpson que está lá escrita assim: a culpa é minha, eu ponho quem eu quiser. Todo mundo vestindo a camiseta e apontando os dedos e roendo nisso. Enquanto que ela, com todo o sofrimento que tinha, levantou-se e foi. E eles lá lambendo as feridas. Quando ela o encontrou, ela recebeu a mensagem, sentiu contemplada, sentiu-se amada e sentiu que toda aquela fé que estava viva dentro dela, apesar do sofrimento, era válida e pôs em prática aquilo que ele ensinou. Foi também questionada quando chegou com a notícia. Não quiseram acreditar nela. Por que que não quiseram acreditar nela? Jesus sabia disso, falou: vai na frente, daqui a pouco eu chego. Chega lá e avisa. E ela foi. E questionaram: ah, não, de jeito nenhum, apesar dele ter dito que voltaria. Olha o teste de fé. Não, de jeito nenhum, mas ele não disse que voltava. Não, ele disse que voltava. Mas se ele voltasse, ele não ia voltar para você. Porque mesmo com todos os ensinamentos, o convívio ali junto, de sofrerem juntos, de fugirem juntos muitas vezes, de estarem andando pela própria vida lado a lado, o conceito da sociedade na época ainda colocava as mulheres numa categoria inferior. E ali foi o momento onde eles estavam sendo desafiados no seu próprio ego, a lidar com o seu ego. E é isso que eles estavam fazendo, lidando com o ego e permitindo que o ego estivesse mais forte do que os ensinamentos de Jesus. E Jesus mandou ela na frente para dar mais uma oportunidade de aprendizado para todos. Porque toda a trajetória de Jesus, ele nos ensinou, em todos os ensinamentos, a base de todos eles é o mesmo, é o amor. E o amor, ele não tem dosagem desigual quando ele é verdadeiro. Quando nós tentamos colocar que um é mais importante que o outro, seja uma categoria da sociedade, seja um gênero, seja um filho ou outro filho, que a gente tenta classificar diferente, esse amor, ele está arranhado, ele está falho. Então, Jesus, a todo momento, ele estava nos ensinando, ele estava exercendo o seu papel de irmão mais velho, ele estava exercendo o seu papel de pedagogo, de ensinando das formas mais variadas, mas das formas mais profundas e contundentes. E aí, eles, mais uma vez, ficaram brigando entre si, tentando um ou outro ali, não, mas conta mais. Acreditando, querendo acreditar, enquanto outros, com seu ego inflado, não, tá doida, ele não ia aparecer para ela, ela é mulher, não dá, ele ia voltar para nós e tudo, e aí foi dando esse tempo da discussão até quando ele chegou e mostrou: não, eu estou, não falei que vinha. E aí, sabe aquele momento quando a gente tem aquelas certezas absolutas? E eu costumo sempre dizer que o lugar mais perigoso na vida da gente é quando nós temos as nossas certezas absolutas. É um lugar extremamente perigoso, fadado a dar ruim em algum momento. É engolir e ser que fala: eita, e não é que ele voltou mesmo? E não é que ela estava certa? E a partir daí, esteve ali com eles, passou mais essa oportunidade, essa orientação, essa forma de nós aprendermos, porque ele sabia, como ele dizia antes, ele não nos amava pelo que nós éramos, mas pelo que nós podíamos voltar a vir a ser, só que também ele tinha consciência de como nós íamos ainda enfiar o pé na jaca por tanto tempo até chegar a ser aquilo que ele acreditava. E ele foi deixando esses aprendizados para a gente entender que mesmo apesar da dor, a necessidade da gente continuar seguindo, continuar acreditando,
continuar com a nossa entrega de fé, o nosso ato de fé, é fundamental que a gente faça, que a gente vá, que a gente siga, que a gente levante. Aquele negócio de quem cedo madruga, Deus ajuda? O cedo madrugar, que é esse primeiro dia da semana, estarmos ali em atuação, em entrega, em completude de nós mesmos, é isso. É nós estarmos plenamente aonde nós nos comprometemos a estar. Fazer o melhor de nós, mesmo que esteja doendo, mesmo que estejamos duvidando da gente e do outro. Mas se o compromisso é esse, vou fazer. Enquanto estava todo mundo chorando, lambendo as feridas, ela estava lá, atravessando a madrugada, porque ela tinha certeza que ele ia estar lá. E estava sofrendo como todos. Mas o mérito que a gente consegue alcançar é quando, apesar do sofrimento, apesar da dor, apesar da dificuldade, a gente levanta e vai fazer aquilo que a gente tanto precisa. Aquilo que a gente se comprometeu a fazer. Aquilo que a gente acredita que é o certo a fazer. E sempre aptos a aprender. Porque a vida, ela vai nos dando essas oportunidades da gente aprender, da gente encontrar quem nós somos nos momentos mais frágeis. Porque eu posso levar uma vida inteira falando que eu sou desse jeito, que eu sou daquele jeito. Aliás, eu sempre questiono quem chega se apresentando e já afirmando: olha, eu sou assim, eu sou uma pessoa muito idônea, sou uma pessoa muito boa, sou uma pessoa muito isso, muito aquilo. Eu sempre imagino que a pessoa está primeiro tentando se convencer de que é isso, para depois tentar convencer o outro. Então eu fico um pezinho atrás quando a pessoa chega e fala muito quem ela é. Então eu fico na dúvida, será que ela está querendo se apresentar para mim ou ela está tentando se convencer que é assim? A gente, muitas vezes, acredita que é dessa ou daquela forma. Que aprendeu porque a gente leu, porque a gente estudou, porque a gente se aprofundou, porque a gente ouviu, porque a gente correu atrás, a gente acredita que é desse jeito. Só que, na hora que a situação nos obriga a colocarmos em prática aquilo que nós acreditamos ser, que nós descobrimos se nós somos ou não. O nosso cérebro, ele tem alguns milésimos de segundo para ele processar alguma informação e, com isso, ele nos conduzir a uma reação. São milésimos de segundo. E nesses milésimos de segundo, não dá tempo de eu ficar tentando convencer ele de que eu sou bonzinho. Eu estou distraído. Chegou uma situação que eu tenho que estender a mão, que eu tenho que abrir mão de algo em benefício do outro. Não dá tempo de eu ficar filtrando e pensando muito. Eu vou agir instintivamente. Essa reação que eu tenho é quem eu realmente sou. Eu posso estar tentando mudar isso, mas a primeira reação que eu tenho, ela demonstra o estágio que eu estou. O que não é ruim. Muito pelo contrário, que é extremamente necessário. Porque assim eu passo a me conhecer. Então, quando pisa no meu pé, eu posso estar treinando para ser mais educado, mais sutil, mais compreensivo. E na hora da dor, eu consegui, não, olha, está doendo, por favor, e tudo mais. Ou eu posso dar um empurrão, eu posso dar um empurrão e dar um xingão. Eu posso dar um empurrão, dar um xingão e ainda dar uma bicuda na pessoa. E aí, depois que eu fiz, que eu penso, desculpa, não queria fazer isso. Mas essa reação que nós temos sem pensar é o que demonstra o estágio que nós estamos. E isso é importantíssimo. Porque se eu sempre digo que eu não sou assim, vejo que eu sou, quer dizer que o meu foco de atenção na minha reforma íntima, no meu cuidado, é aqui. Então, beleza. Agora eu vou cuidar disso. Para da próxima vez que eu tomar, eu pegar, conseguir respirar, mesmo que me venha o pensamento de dar um empurrão e dar um chutão, eu consiga me conter. Ó, já dei um passinho a mais. Pensei, produzi algo, mas eu já consegui me controlar. Já foi um passo. Em um outro momento, quando isso acontecer de novo,
que eu pensar, pô, a pessoa não viu, olha, desculpa, mas você pisou no meu pé e tudo mais, e isso vier naturalmente, automaticamente, quer dizer que agora eu sou desse jeito. Porque não deu tempo de fazer todo esse processamento e eu disfarçar. Mas quando eu estou muito atento a isso, aí significa que eu já estou avançando um pouquinho mais. Quando eu nem penso, nem fico com raiva, nem empurro, peço licença, tal, entendo a desculpa, e às vezes eu até ajudo a pessoa a terminar de chegar onde ela está, isso no ônibus é muito prático, né? No ônibus cheio e tudo mais, aquele que sobe, que bate lá na tampa da cabeça, que você já quer xingar, quando você consegue relevar, entender a pessoa, e às vezes você até ajuda a pessoa a passar sacola, bolsa e tudo mais, quer dizer que a gente conseguiu atingir aquilo que a gente está buscando, sem precisar de pensar. Então, cada situação que a gente está, é fundamental estarmos presentes nessa situação, nos observando, observando quem eu quero ser. Eu quero ser aquele que eu sempre disse que eu era, ou sempre acreditei que eu era, ou eu quero ser esse que vai fazendo, depois, ah, não, Deus perdoa. Deus perdoa mesmo. Deus, na verdade, nos vê como crianças. Ele está bem tranquilo lá. Ele está nos dando a experiência. Se a gente avança mais rápido ou mais devagar, ele está respeitando o nosso tempo. Ele perdoa tudo. Os irmãos de luz, os mentores, perdoam tudo também. Mas, quanto que eu me perdoo? Quanto que meus irmãos me perdoam? Que nós estamos aqui para vivermos juntos, experienciarmos juntos, colocar em prática o aprendizado junto. O quanto que a gente está conseguindo trabalhar isso entre nós? E isso é fundamental eu entender. Porque enquanto eu estiver, que nem eles estavam lá, lambendo as feridas, me culpando, culpando o outro, ou roendo, eu estou perdendo a oportunidade de ir lá recepcionar aquele que mais nos ama. É difícil a gente pegar a nossa dor, muitas vezes, colocar debaixo do braço e continuar avançando. É mais difícil ainda a gente conseguir pegar a nossa dor, colocar debaixo do braço e ajudar a acalentar a dor de nosso irmão. É uma coisa muito difícil. Mas, quando a gente está fazendo isso, a gente pode ter surpresas inacreditáveis. Em tirar a dor do outro, quando a gente vê, a nossa foi junto. Porque quando nós paramos de deixar o nosso ego nos guiar, ele é importante, é necessário. As nossas sombras, elas são necessárias, porque elas nos mantêm vivos. Nosso ego, ele foi importante lá atrás, quando nós descemos das árvores para entrar nas cavernas, para tirar os coitados dos bichos grandes que estavam lá na caverna, a gente foi botar eles para fora para poder sobreviver por mais tempo e a sociedade aumentar, foi importante para a gente poder saber a hora de lutar e a hora de fugir, a hora de proteger o nosso clã, e daí depois protegendo ali as nossas aldeias, conforme fomos nos aproximando para se autoproteger. Mas esse de estar atento para lutar ou fugir a qualquer momento nos manteve vivos até aqui. Só que hoje a sociedade já avançou bastante, amenizou. Temos ainda muitas relações instintivas, mas a gente já se indigna com coisas que antigamente eram até obrigadas por lei. Ou seja, ele pode baixar a bola, ele pode sair do comando e a gente assumir esse comando com o nosso espírito. As reações que são com o ego são agressivas, são de subjugação, são de ataque. As reações que são com o espírito são fraternas, são acolhedoras. E a gente tem os dois dentro de nós, que é a nossa luz e as nossas sombras. Lembra lá dos desenhos do pica-pau, que ficava o diabinho do lado e o anjinho do outro? É a nossa realidade, nós temos isso o tempo todo. O nosso ego e o nosso espírito brigando para comandar. Lá atrás precisava de ser o ego, porque na hora de brigar por uma caça, que essa caça alimentaria ali a minha família por uma semana, por um mês, senão ela morreria de fome, aí, se o meu espírito estivesse à frente, eu e minha família morreríamos de fome. Então era o ego mesmo que tinha que estar ali, naquela luta pela sobrevivência. Hoje, já não é mais assim. Hoje ele tem que estar dando consultoria
só oferecendo um servicinho, mas quem tem que estar no comando tem que ser o Espírito. Uma realidade mais fraterna, mais amorosa, para a gente colocar em prática, de forma reativa, o que Jesus nos ensinou, que a gente tanto busca, o que ele acreditou que nós teríamos, que nós seríamos, quem nós seríamos. Porque nós somos reativos. Aquele velho ditado, bateu, levou? Quando a gente conseguir trocar, bateu, o que aconteceu? Por quê? Peraí, vamos conversar, vamos ajustar, muda a situação. Mas enquanto a gente ainda está na bateu, levou, na parte da reatividade, de sermos reativos imediatamente do mesmo jeito que recebemos, sem converter, quer dizer que a gente não está sob a direção, o comando do Espírito. A gente não está sendo aquilo que nós podemos ser, que Jesus acreditava que fosse isso. É até que amém. Para a gente saber que nós podemos mudar a nossa relação com o mundo quando nós mudamos a relação conosco mesmos. Quando a gente começa a ter o primeiro pensamento, aquele mais fraterno, aí a gente sabe que avançou. Ah, mas então quer dizer que eu não posso ter aquele pensamento quando me sobe do sangue, quando me ofendem, quando tem aquela falta, eu não posso ter aquele pensamento primeiro que eu quero tirar o sapato e cascar na cabeça? Posso, a gente ainda vai ter por muito tempo. A questão é que em um momento a gente tira e joga e pensa depois. Em outro momento, a gente pensa em jogar e se segura um pouquinho. Estamos melhorando. O outro momento, a gente nem pensa em jogar, a gente olha e pensa, coitado desse irmão. Porque a gente esquece que um ato de caridade não é só aquela entrega que a gente vai fazer daquela cesta básica, daquele enxoval para quem está, para quem está ali para receber a criança. Não é só aquele dinheiro que a gente dá. Atos de caridade também são quando a gente não responde uma ofensa. Que é o que Jesus disse, dê a outra face. Ele não disse dê a outra face para a gente ficar, ah, nossa, sou besta, isso aí apanha pra caramba. Muitas vezes esse que apanha pra caramba, que não reage, é porque quem está batendo está ali com toda aquela agressividade, com toda aquela violência, com toda aquela soberba, com todo o seu ego querendo mostrar que é mais forte. Para o outro, isso não tem valor nenhum. Não está se afetando, não está se ofendendo. Então, para quem ainda está dominado pelo ego, acha que é submisso. Mas muitas vezes não. É justamente porque ele já superou a necessidade de ser aplaudido. Ele já tirou o poder da sua própria vida da mão do outro. Por quê? Já se conhece melhor. A gente só se ofende com aquilo que nós damos valor. Eu dou valor para que o outro pensa de mim? Vou me ofender pra caramba na vida. Porque ninguém vai pensar, não vai ter unanimidade para pensar em bem de mim. E a gente não consegue pensar bem do outro, ver o outro com respeito, com amor, com tudo aquilo que pode se ter, se nós não temos por nós mesmos. E nós estamos, em grande maioria, infelizmente, tão distantes de nós mesmos que a gente tenta ficar jogando pedra, acusando o outro, que nem eles fizeram lá, tentando colocar como se ela fosse inferior, para que eles não lidassem com a sua falta, a sua insuficiência. E quantas pessoas a gente não convive, inclusive quantas vezes nós não estamos nessa mesma situação que a gente é agressivo, quer jogar pedra por conta da nossa insuficiência. A gente não quer aceitá-la, não quer admiti-la e não quer que ninguém saiba, então é a ponta do outro. Quero vestir a camiseta lá do Homer Simpson, a culpa é minha, eu ponho quem eu quiser e saio usando o tempo todo. Quando a gente vai para dentro de nós e supera isso, a gente começa a dar valor para coisas diferentes. Se uma criança chega e fala, ah, eu te odeio e tudo mais, geralmente a gente nem liga. Principalmente a mãe que já está acostumada com isso, as mães que já estão acostumadas, né?
Ah, eu te odeio. Na hora que a barriga aperta, dá de 5 minutos, mamãe, eu tô com fome. Você dá comida? Ah, eu te amo tanto. Você não dá atenção. Porque você sabe que é uma criança. Eles nos veem da mesma forma. Conforme nós avançamos, amadurecemos espiritualmente, emocionalmente, dar uma outra face é fácil. Porque a gente não está sendo ofendido. Todas as injúrias, todos os xingamentos, todas as... Jesus nunca se abalou. Porque ele sabia quem ele era. Ele sabia o papel dele. E esse saber quem nós somos é fundamental. E foi isso que ele tentou ensinar para todos ali. A necessidade do respeito daquilo que era lei lá atrás, hoje nós nos indignamos. Então, é um processo evolutivo que vamos tendo a cada dia, a cada passo. É levantarmos de madrugada, indiferente da dor, indiferente do sofrimento, e vamos seguir naquilo que nós acreditamos, como ela fez. Mesmo que a gente fique que nem eles, chorando, remoendo, lambendo as feridas, quando a gente perceber isso, é só levantar e continuar. Fazer que nem ela. Vamos nos levantar de madrugada. As madrugadas, elas são muito valiosas quando a gente sabe o que fazer, o que colocar nelas. Tá bom? Então, só queria agradecer mais uma vez essa oportunidade de estarmos aqui, agradecer aqui a recepção dessa casa, de todos vocês. Então, desejo aí uma semana maravilhosa, que a gente possa ir valorizando cada vez mais o que realmente tem valor nas nossas vidas, tá bom? Obrigado, gente. Obrigado. Então, nós vamos agradecendo ao Jefferson pelas palavras, pela palestra, e aí a gente vai fazendo a nossa prece de encerramento, tá? Vou só apagar as luzes aqui, só um minutinho. Então, vamos, assim, mais uma vez agradecendo a oportunidade de estarmos aqui nessa noite, podendo refletir através das palavras do nosso irmão sobre a leitura do tema de hoje, sobre os ensinamentos do Cristo e desse personagem tão importante desses ensinamentos. E que nós possamos usar essas reflexões como exemplo para a nossa vida, buscando, assim, nos aproximarmos cada vez mais do Cristo e do entendimento das dificuldades que possamos trazer nesta vida. Que a espiritualidade não nos desampara em momento algum. Mas sim, precisamos dar passos e passos conscientes para que possamos crescer e evoluir espiritualmente nesse entendimento de que todos os obstáculos e dores que passam na nossa vida são divinas, são colocados para nós e por nós para podermos assim ascendermos espiritualmente. E estando aqui nessa noite, nessa oportunidade de refletirmos e de receber, que possamos também doar um pouco de energia, pensando nos companheiros que trafegam pelas madrugadas, pelas noites e pelos dias, sem um teto sobre as suas cabeças. Alguns companheiros que ainda no nosso país e ainda nesse planeta tão rico, ainda passam fome, passam sede, não têm onde morar, como já dissemos aqui. Que a espiritualidade amiga possa estar junto de cada um desses companheiros, aonde quer que eles estejam. Que nós possamos também lembrar dos países que se encontram em conflito armado de guerra, possamos lembrar das crianças, das mães, que sofrem e que passam dificuldades econômicas, financeiras, que a espiritualidade possa estar perto de cada um desses companheiros que sofrem dessas diversas formas como nós colocamos aqui, mas que eles possam ter a certeza que conseguindo superar esse obstáculo com dignidade, ainda emanando o amor, buscando o amparo da fé, tudo se superará, nos tornaremos indivíduos melhores. Mas que nós que estamos aqui, talvez, numa situação
econômica, emocional, um pouquinho melhor, que ainda possamos estender a mão para esses que estão em dificuldades maiores do que a nossa, para assim podermos ascender, junto espiritualmente, cada um mais próximo do outro. E que o Cristo esteja com cada um de nós a todos os momentos. E que assim seja, agora e sempre. Bom, vou desejar mais uma vez boa noite a todos os companheiros da internet e até a próxima terça-feira. E os companheiros aqui, a gente vai aguardar mais um pouquinho para tomar o passe, tá bom? Muito obrigado a todos e mais uma vez, boa noite. E tenha uma semana maravilhosa.